A marcação acompanhou, sobrou para o Júlio César, um golaço! Pegou firme de pé esquerdo, tirou do alcance do Magrão na jogada que começou com ele. A defesa vacilou e aí na entrada da área, veja o toque de classe pro gol. Mandou no ângulo para fazer um golaço na entrada da área. Júlio César, número 11. E ali chamou a Costa para dançar a cúmbia. A dança, o ritmo uruguaio, 1-0 Náutico.